Salve, salve, Gilberto Cruz, cantareira, Brasilândia, ouvintes e poetas de plantão. Eu sou a Mara Mendes e este é mais um Boletim Poesia da Hora de todos os domingos, às 10h40, aqui na programação do meu caro amigo. Também no YouTube, para quem quiser ver lá o canal Poesia da Hora. Pauta de hoje para este domingão, dia 24 de abril, mês chegando ao fim já, Gilberto Cruz. Separamos aqui, como sempre, os nossos abraços poéticos, as nossas dicas culturais, mostras cinematográficas, tem aqui também um clube de leitura. E no finalzinho do boletim, vou partilhar com vocês uma poesia de uma pessoa muito, muito da hora, Gilberto Cruz. Falo de Cissa Lourenço, dos Poetas do Tietê. Fecha o boletim Poesia da Hora com o texto de Cissa Lourenço. Vamos começar então com os nossos abraços poéticos, já distribuí aquela vibe boa para todos que nos ouvem. Salve, salve, Romeica Pereira e Dona Maria, tá lá nos ouvindo em Itaperi. Poetas do Tietê, de modo geral, todos vocês, forte abraço aí mesmo e outro. Paulo, Cissa, Marcelo, Patrícia, são tantas pessoas que passam pelos Poetas do Tietê, coletivo amigo, coletivo parceiro. Clarice do Jardim Guarani, oh maravilhosa, forte abraço. Marci Santos, Guarulhos, salve, salve. Kelly Regina de Arujá, forte abraço. Otávio, Nicanor, Cris, salve, salve, coletivo Poesia da Hora. Marcinha da Zona Norte, salve, salve, Marcinha, salve, Zona Norte. Todos que nos ouvem aí, sintam-se abraçados por todos nós aqui do Boletim Poesia da Hora, coletivo Poesia da Hora também. Bom, vamos separar então as nossas dicas culturais, separei aqui três delas, para que a gente possa ocupar a nossa mente, o nosso coração. Muitos eventos já acontecem presencialmente, eita saudade de ver um evento presencial. Muitos eventos exigem a carteirinha de vacinação, né? Importante apresentar para assistir qualquer tipo de evento. E eu separei aqui três, vamos ver se vocês conseguem assistir, conseguem indicar para alguém, de repente está aí precisando de uma indicação de evento. O primeiro deles eu vou falar, Gilberto, vai começar agora dia 24, dia 24 de abril e vai até o dia 1º de maio, que é uma mostra cinematográfica que está rolando lá no... vai rolar lá no Centro Cultural São Paulo, aí pertinho da Vergueiro. Essa mostra cinematográfica são vários filmes, diversas temáticas, biografias, romances, aventuras. E para você poder ver direitinho quais são os filmes e os horários, entra lá no site do Centro Cultural São Paulo, tem lá todos os horários dos filmes. Na faixa, pode assistir na faixa, de boas, só precisa levar o comprovante de vacinação e o RG, beleza? Consulta no site a programação dessa mostra cinematográfica. Segunda dica, Gilberto, é na Biblioteca Érico Veríssimo, ali na Zona Norte, hein, Gilberto? Tá pertinho aí, na Parada de Taipas. Vai rolar no dia 30 de abril, o Clube do Livro, que é um encontro que acontece às 11 horas da manhã, e esse evento ele se repete a cada 15 dias, né? Então tem um bate-papo aí, pega um livro, fala do livro, super bacana aí para quem gosta de clubes de leitura. Aproveita essa oportunidade aí no dia 30, Biblioteca Érico Veríssimo, só chegar junto, só colar e participar desse bate-papo, beleza? E para fechar as dicas, Gilberto, separei aqui na Biblioteca Mário de Andrade. Biblioteca Mário de Andrade, dia 27, quarta-feira, a partir das 19 horas, vai ter um cinema especial também na faixa, falando sobre a vida da Hilda Hilst. Olha que bacana, Gilberto Cruz, a partir das 19 horas, é um documentário falando sobre a vida dessa escritora aí, que marcou época e tudo mais. Quem tiver interesse, dá uma olhadinha lá no site, nas redes sociais da Biblioteca Mário de Andrade. Esse documentário vai passar dia 27, quarta-feira, às 19 horas. Biblioteca Mário de Andrade, Rua da Consolação, número 94, pertinho aí do metrô, bem centralizado.
Quem tiver curiosidade de assistir esse documentário, fica aí a dica, Gilberto Cruz. Beleza? Abraços poéticos, ok. Dicas culturais, ok. Agora eu vou passar para aquela parte que a gente espera e gosta muito, Gilberto Cruz, que é a poesia, né? Poesia neles, poesia nelas. E a poesia de hoje, Gilberto Cruz, vem da Zona Norte. Salve, salve, freguesia do Ó. Eu falo da nossa querida Cissa Lourenço. Eita, Cissa. Cissa eu já conheço há um tempinho já. Se bobear aí, há quase uma década. É, cruzando com a Cissa aí nos saraus da vida, né? Com essas parcerias que às vezes a gente faz. Eles frequentam muito os nossos eventos do Poesia da Hora. A gente também, sempre que dá, frequenta os eventos do Poetas do Tietê. Tantas coisas que eles fazem. É, poesia na faixa, o sarau nos presídios com asas abertas, né? Então, sempre que a gente pode, sempre que eles podem também, a gente partilha dessa união poética e é muito, muito, muito da hora mesmo. É, a Cissa, a gente já conhece a Cissa como escritora, a gente conhece a Cissa como poeta, como contadora de histórias. Ela é integrante aí, faz tempo, do Poetas do Tietê também. E a Cissa, além dos Poetas do Tietê, ela é integrante de um coletivo teatral, né? O Amadonito, companhia teatral, já participou de várias peças, montagens aí, o currículo da Cissa é longo, é maravilhoso, é cheio de arte, e inclusive ela lançou um livro finalzinho do ano passado, foi o seu primeiro livro solo, já participou de várias antologias, mas esse é o seu primeiro livro solo, que é Atrás dos Muros, Uma Flor, que foi inclusive contemplado aí pelo PROAC, Publicações de Poesia. E atualmente a Cissa está dirigindo até uma peça de teatro, um espetáculo, que se chama Somos Todas Carolinas. Olha que forte, Gilberto! Somos Todas Carolinas, que é um projeto também contemplado pelo PROAC, né? E acontece dentro da PFC, que é a Penitenciária Feminina da Capital. Eita, Cissa Lourenço, o que dizer de você, mulher? Você é uma mulher incrível, eu te admiro muito. Gratidão por ter cedido esse texto aqui pra gente partilhar com os ouvintes da Cantareira FM, programa Meu Caro Amigo. Peço licença para ler o seu texto. É mais ou menos assim, Gilberto Cruz. Sem fim são os caminhos. Um pé enfrenta o abismo, sempre a olhar o céu, à procura de uma andorinha, uma águia, um tico-tico. Queria ser ave, qualquer, não importa. A terra, a poeira, as bolhas do pé me fazem lembrar que, mesmo olhando o céu, não sou pássaro. Procuro formas de voar, ir mais longe, neste carrossel. Cada volta tem um preço. O cavalinho é de fibra de vidro. Seus olhos são buracos ocos onde a água entra e não consegue sair. Depois de tantas voltas, ainda no mesmo lugar. Sou fita de vida, embaraçando na engrenagem até o ponto de não girar mais. Voltar é sempre mais difícil que ir. Verões, outonos, invernos, primaveras. Continuo a olhar o céu, sabendo que sou tartaruga, casco duro, passos pequenos. Texto: Verões, outonos, invernos, primaveras. Na página 39 do novo livro da Cissa, um poema para Camila. Ô, Cissa, que texto lindo! Gratidão mais uma vez aí, Gilberto Cruz. Com vocês na próxima da próxima. Fiquem em paz. Fui!